Fala, Marujos! Estamos aqui na proa do barco. Hoje terminamos efetivamente o paiol de proa, o paiol aqui da caixa de âncora. E agora está aqui o seu Davi e a Sammy aqui, passando massa e lixando aqui. Eu vou deixar vocês aqui no timelapse para ver eles fazendo aqui. Davi ali, eu tô aqui passando massa. Mais cedo não tava dando porque tava muito sol, a massa catalisava instantaneamente. Agora tá mais fresquinho, graças a Deus tá dando para passar um pouco mais. Ai, mamãe, eles sobem na minha cabeça. Cadê você, menino? Vem cá, vem, ó. Aí, preto. Gente, e tem gente que tem coragem de judiar num bicho como desse. Como pode, né? Eu não tenho coragem de judiar de bicho nenhum. Eu não, também não. Ó, galera, a gente tá aqui de novo. Só chove, né? Então hoje tá meio... tem céu azul, mas... tá com bastante nuvem aqui em cima da gente. Então tá dando pra gente... trabalhar aqui em cima. E voltei, vou aplicar massa. Só que eu lixei bem essa peça aqui, arranquei um monte de bolinha que a gente achou. Vamos relaminar novamente com epóxi, refazer toda a laminação dela. Provavelmente o Edgar vai querer lixar mais ainda, mas eu deixei assim para ele dar uma analisada. Então vamos lá, né, gente? E o trabalho que segue. O que a gente está fazendo aí, Edgar? A gente está relaminando a base do mastro, porque a gente tinha identificado umas bolinhas e eu achei melhor relaminar com epóxi isso daqui, porque eu não quero bolha no pé do mastro. Não ter perigo de infiltrar água para dentro da madeira. Ficar bem mais vedadinha. A gente primeiro aplicou uma massa de epóxi para nivelar, porque a gente tinha lixado a base. E pra aí... lixar um epóxi duro tem que lixar de verdade, né? Exatamente. Ele ficou... pra deixar liso. Ficou meio onduladinho. A gente nivelou com a massa e agora tá uma massa de epóxi assim. Não... foi pouco, mas suficiente para nivelar. Acho que ele tem que continuar na serra forte. Mas eu não vou falar nada, senão eu não cabe. Eu fiquei com medo dele estar sem referência. Uma mão só. Tá quase, gente. Essa já gastou com um furo. Tá quase nada, falta quase nada. Meia hora depois, eu quase uma nada. Uma hora depois. 2000 anos depois. Aí, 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 quase, tá quase, tá quase. Tá saindo fumaça aqui dentro. Pelo amor a
Tem um extintor de incêndio aí, ó. Sopra, Fê. Opa! Ai, caraca! Olha o tamanho do casco. Aí, ó. Entrada de água, hein? Ó, que maravilha! Deu um trabalhinho pra fazer esse furo, ainda falta mais dois. Hoje a gente vai tentar fazer os furos para instalar o verdugo lá fora. O antiderrapante tá meio escorregadio por conta da cera ainda, e a gente não tá querendo tirar a cera porque ainda tem massa para aplicar. Então a gente vai colocar o verdugo, que pelo menos é um ponto pra gente, se tiver que escorregar, ter onde segurar. Aí vamos ver como é que vai ser o andamento aqui desse verdugo. Eu vou mostrando pra vocês ao longo desse vídeo. Na posição, sempre deixando só o anterior. E aí na hora que a gente vier parafusar de fato, aí tenta sim, fazer força pra... fazer força pra ele entortar. Porque senão não vai dar certo, não. Ó, Marujos, a gente começou a instalar o verdugo aqui. Isso aqui vai ser bom porque dá uma proteção, porque se a gente escorregar aqui nessa lateral, que a gente tá com um pouco de receio, porque esse antiderrapante ainda tá com bastante cera e a gente não tá querendo tirar a cera por conta da sujeira, e a cera protege, né? Então agora a gente tá instalando aqui pra dar uma proteçãozinha pra gente barrar o pé se escorregar. E a etapa vai ser primeiro moldar a peça, porque ela é reta e o barco é curvo. Então a gente tem que ir moldando a peça. Depois que a peça estiver mais ou menos moldada, a gente tira tudo, passa o Sikaflex e aí vem parafusando em definitivo. Olha só, Marujos. A gente está tendo que soltar, que quando chegou aqui no último furo deu errado. O verdugo não encostou. Acho que esse último furo, na hora que a gente marcou, ficou fora de posição. Então a gente vai ter que fechar esse buraco e refazer o furo. O Edgar tá lá tentando soltar todos os parafusos, que deu um baita de um trabalho para colocar. Mas faz parte. Não tem nada que não dá trabalho aqui. Ó, galera engenhoca aqui. Edgar amarrou esse cabo aqui lá no verdugo. Aí eu vou caçando aqui dentro e ele vai encaixando os parafusos na posição para o verdugo chegar na posição que tem que ficar os parafusos. Foi o único jeito, porque senão a gente não consegue torcer aquele verdugo de jeito nenhum. Caçar? É. Ai, caramba, não dá pra caçar. Pera aí que não dá pra caçar e filmar ao mesmo tempo. Ó, pessoal, engenhoca aqui. Não tava dando certo não com aquele cabo. Deu até o penúltimo furo. No último furo não caçava de jeito nenhum. O Edgar colocou madeirinhas aqui. Como é que é o nome desse negócio aí mesmo? Sargento. E o sargento para chegar na posição. Se a gente conseguir. Parafusar aqui. Opa! Bom, galera, tá saindo. Trabalhinho de marcar os furos na posição correta, porque difícil de dobrar isso daí. A gente dobra, dá uma marcação, depois quando vai ver não bateu o furo. A gente teve problema com dois furos já. Os outros o Edgar meio que conseguiu. Mas tá saindo. Mais um aqui colocado.
gente teve que consertar um furo desse, que deu errado. Teve que resinar tudo de novo para poder refurar. E... opa, meu dedo bem na frente. E só o Edgar tá furando ali o outro furo que tinha dado errado, pra gente colocar essa peça aqui. Pessoal, foi uma atrapalhada hoje. A gente começou a passar o Sikaflex. Aí, o que, que aconteceu? O fundo entrou com tudo ali do lado do outro lado. E teve que parar, tirar, refazer tudo. Hoje o negócio tá atrapalhado. Mas vai sair, né? Opa, como diz o seu Davi, queira ou não queira, tem que fazer. Sikaflex em tudo, quer dizer, todos os buraquinhos, todas as partezinhas, para não ficar... aí não tem perigo de infiltrar água, é mais ficar correndo sujeira entre os vãos aí. Verdugo, galera, já tá aqui meio que na posição. No projeto, esse pedaço aqui não iria, verdugo, nem dali pra frente onde o Edgar tá, porque ali vai ser a entrada e saída de barco, essas coisas. E Gabriel falou que queria sem ter lugar pra sentar, sem ter o verdugo machucando. E aí a gente achou legal esse espaço aqui. Mas ainda não sei, eu vou ver como vai ficar esteticamente depois, se eu me acostumo. É, pessoal, agora que tá ficando gostoso de trabalhar. O sol tá mais baixo e a temperatura melhorou. Tá mais fresquinho pro trabalho. O Edgar tá ali ainda furando. É muito furo que tem que fazer para colocar esse negócio, o verdugo. A gente colocou daqui até lá, perto da escada. Já tá pronto com sica. De volta aqui. Ontem não teve jeito da gente conseguir de colocar essa parte do verdugo aqui, porque a gente começava a prender daqui para lá, daqui para lá, chegava no último furo lá, a gente não conseguia chegar no buraco do parafuso. De lá para cá dava um erro de encavalamento aqui, um pedacinho da peça, por causa da curvatura do barco. A gente chegava aqui, dava um probleminha, intercalava bem pouquinho, mas dava. Então não tem jeito, a gente vagou hoje, a gente vai fazer de qualquer jeito, vai ser meio que na marra e vai começar daqui para lá, que era o ponto que estava dando mais certo. E a gente conseguiu um, como é que é o nome daquele negócio que eu sempre esqueço, Edgar? Um sargento grande. E a gente vai tentar ver se consegue chegar no sargento ali, porque o que a gente tinha não estava funcionando. Olha só o que eu falei para vocês, a gente vai começar daqui para lá.
Só que agora eu vou ter que ajudar o Edgar a segurar lá do outro lado, porque senão ele não vai conseguir dar o apoio aqui. Segura mais aberto. Mais aberto? É. Tá. Pronto ali. Vai puxando um pouquinho aí, mano. Tá dentro? Tá. Posso soltar um pouquinho, não? Pode. Eu vou ter que fazer o esquema ali com aquela cinta. Caguei de ter pedido pra você. Tá lá na frente. Ó, galera, depois de um sacrifício tremendo pra conseguir colocar aquele sargento ali que não chegava na posição de jeito nenhum. Não consegui nem filmar porque eu tive que ajudar o Edgar, senão a gente não ia colocar. Conseguimos pelo menos colocar os parafusos e estamos agora tentando dar o aperto final aqui. Mas tá difícil. E tem parafuso que vai ter que ser trocado. Além de tudo, né? A gente acaba num, de tanto tentar apertar, estraga a cabeça do parafuso. A gente tá usando o rosca Phillips com cabeça Phillips. Parafuso soberba, desculpa, com cabeça Phillips. Porque aqui é entre os dois cascos e essa parte aqui, só de casco maciço, tem mais de 4 centímetros. Então a gente não tinha como achar o local para pôr uma porca. Eu sei que o ideal não seria essa cabeça, esse tipo de rosca... digo a cabeça Phillips, que tem um outro que está sendo usado melhor agora, que a cabeça não estraga tão fácil, mas é muito caro o parafuso e é parafuso de inox. A gente precisava só nesses pedacinhos aqui mais de 100. Para colocar entre os dois lados de verdugo. Fora todo o resto de parafuso que a gente usa no barco, né? Sempre precisa. No final das contas, são coisas que a gente não pensa. Mas a conta do parafuso é bem alta, viu? Pessoal, esse lado aqui também a gente já tá terminando de concluir. Só falta um pedacinho ali, o Edgar tá lá, terminando de fazer as furações. Eu vou mostrar o outro lado, como ficou o outro lado. Aqui. Tem aquele intervalo que eu falei pra vocês. E depois vai ter o intervalo da entrada do barco, que vai ter dos dois lados. Tá andando bem na frente, né? Não consigo mostrar. Aqui, ó. Aqui é um pedaço que vai ser a entrada do barco aqui. Vai vir uma outra ferragem. Agora o Edgar tá aqui no lado de bom bordo, finalizando a última peça que falta desse lado. Da parte que ele já vem, né?
da parte da frente, é. Ainda falta a parte da polpa. E aí vem vindo aqui. Tem aquele intervalo dos estais também aqui desse lado. E vem até aqui, porque dali pra frente vai sair o púlpito. Bom, marujos, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E não esquece de deixar uma curtida, um comentário, se inscrever na página se vocês gostaram desse vídeo. E se vocês quiserem apoiar a gente de uma forma diferente, vai lá no apoia.se/entreterrasemares e veja todas as recompensas de ser um apoiador. Tem desde grupo no Telegram, adesivo exclusivo do Entre Terras e Mares, até uma semana aí, um fim de semana a bordo desse veleiro aqui quando ele estiver na água. É isso aí, galera. Vejo vocês no próximo vídeo. Tamo junto.